Olá, eu sou Catarina e tenho 18 anos. Vivo em Santa Cruz, uma pequena vila junto ao mar, em Torres Vedras, distrito de Lisboa. Estou neste momento a terminar o 12º ano, sendo o meu objetivo ingressar no ensino superior no próximo ano, no curso de gestão. Sempre vivi perto do mar e a minha admiração pelos oceanos levou-me a preocupar-me cada vez mais com a sua proteção, pensando no que poderíamos fazer para que as gerações futuras possam usufruir deles, tal como nós o podemos fazer. Tanto a fauna como a flora marinha precisam de ser preservadas e protegidas, e é esse o meu dever como cidadã, é fazê-lo e cativar os outros de modo a que o façam também. Tive a grande oportunidade de crescer num ambiente escotista. Este é um movimento criado por Baden Powell, o fundador que nos ensinou a cuidar da natureza, a cuidar dos outros e também de nós mesmos. É na natureza que encontro a beleza e a inspiração que me motiva. Gosto de juntar os meus hobbies à minha paixão, por isso vejo na natureza o local ideal para praticar desporto. Durante todos os anos que passei como escoteira, tive várias experiências enriquecedoras, tal como fazer voluntariado junto àqueles que mais precisam. Uma missa não é só beleza, uma missa é inteligência, determinação e, acima de tudo, paixão. Ter noção das suas qualidades, mas mantendo sempre a sua humildade. Ser missa não é sinónimo de perfeição. É sim ter noção de quem somos e daquilo em que acreditamos. Tentar sempre melhorar cada vez mais e mais, de modo a ser um exemplo para os outros. E é por isso que quero ser Miss Queen de Portugal e representar o lindo país que trago no coração, no Miss Earth, promovendo a beleza e a preservação dos nossos oceanos e das nossas florestas. A frase que mais me inspirou até hoje foi citada por Baden Powell: tentar deixar o mundo um pouco melhor do que encontramos. Espero que também vos inspire e que se torne no vosso lema de vida, tal como se tornou no meu. Catarina Mota, Woman of the Earth.